E a partir de hoje, até o próximo dia 30, os eleitores só podem ser presos em flagrante. A determinação está no Código Eleitoral. De hoje até 48 horas depois do encerramento da votação, nenhum eleitor das 50 cidades onde haverá segundo turno no próximo domingo poderá ser preso ou detido. Apenas no caso de flagrante delito, de sentença criminal condenatória por crime inafiançável ou ainda por desrespeito a salvo-conduto.